com atuações individuais terríveis, o Sport perde para o América Mineiro por 2-1. A cereja do bolo foi o técnico mau caráter Lisca dando tchauzinho para a torcida do Sport. Meus amigos, olha, foi justa a vitória do América Mineiro. Esse vídeo agora é a análise individual dos jogadores do Sport Clube do Recife. Será que a Cinta hoje vai trabalhar? Senta, prepara o sorvete, que lá vem a análise. Alô, meus amigos ligados aqui no canal WA Repórter 100. Boa noite, boa tarde, bom dia. Onde quer que vocês estejam nesse mundão de meu Deus. Chegamos com mais um conteúdo aqui no canal WA Repórter 100. Aqui é um canal que fala do futebol de Pernambuco, do Nordeste, do Brasil e às vezes do futebol internacional. Aqui tem vídeo todo santo dia com muita informação e opinião sem ficar em cima do muro. América Mineiro 2, Sport Clube do Recife 1, jogo que acabou agora há pouco. E esse vídeo você já conhece, é a famosa análise individual sobre os jogadores do Sport Clube do Recife. Você já conhece, né? Não tem boquinha para quem mela o campo. Não tem boquinha para técnico que não sabe substituir nem escalar. Não tem boquinha. Essa é a regra principal dessa análise individual. Bom, deixa eu separar aqui algumas coisinhas aqui. Lá, tomar até uma aguinha aqui, para não ficar nervoso, viu, gente? Tomar até uma aguinha. Boca fica seca, rapaz, quando eu lembro de alguns jogadores, rapaz. Oh, meu Deus do céu. Ora, minha gente, na tela. Como de praxe, Kaique França. Não teve culpa nos gols. Quase que pega o pênalti. Vai passar por média, viu, Kaique França? 6, a nossa média é 6. Vai passar, não tivesse culpa nos gols, ainda quase pegou o pênalti. Porque hoje, aqui para nossa saúde, viu, Kaique França? Jogaram contra tu. Foi. Você sabe o que é que eu tô falando. Lateral direito, Igor Cariús. Tava meia boca no jogo, viu? Meia boca, muita força, correria, tal. Diríamos que não comprometeu, não tava bem também. Mas quando tu saiu, Cariús, meu Deus do céu. Então, Cariús, fica com a nota 6 também. 6, passa por média, porque não comprometesse, não. A zaga do Sport, minha gente. Chico. Ô, Chico, o que é que tu tava fazendo no bico da grande área no gol do 1-0 do América Mineiro, onde dentro da pequena área tinha 2 contra 3, Thierry e mais um, parece que o Cariús, contra 3 do América, e tu sentar na área, Chico, tu no bico da grande área, olhando assim, feito Mr. Magu procurando um lado. Não lance mais não também, Chico, tu não sabe lançar a bola, Chico, nota 3 pra tu, Chico. Horrível, Chico. É brincadeira. Rafael Thierry. Falhasse no gol, Thierry. Contra 3, Chico te assistindo dentro da área. Aí tu vai antecipar, erra o bote e ficou 2 contra 1. Gol do América Mineiro. Zagueiro falhou, papai. Não tem como. Então, 2 pra tu, Thierry. 2. Ah, mas foi pro ataque, lançou bola, não sei o quê. Falhou, lascou-se. 2 pra tu, Thierry. 2. Dalbert, o popular Capitão Caverna.
É aquele feijão sem sal, minha gente. É aquele churrasco sem cerveja. É aquela praia sem água. Oh, meu Deus do céu, meu Deus. Meu Deus do céu. Uma festa sem música. Pense num negócio fraco esse lateral do Sport, viu? Mas o melhor estava por vir. Ô Dalbert. Cinco. Cinco pra tu. Não reclama não, não reclama não. Meio campo do Sport. Aí eu vou ter que chamar a vinheta, que eu tenho que tomar água de novo, respirar. Eita, bichinha, hoje vai trabalhar, rapaz. Vai trabalhar. Vamos lá. Deixa o like. Se inscreva no canal. E aperte o sininho para receber as notificações dos nossos conteúdos, minha gente. Olha só, aqui na tela tem um QR Code, que é um Pix colaborativo, que você tem a oportunidade de incentivar o nosso trabalho, ajudar o canal e ajudar o repórter. Qualquer valor será muito bem-vindo. O endereço do Pix, quem não tem intimidade aqui com o QR Code, tá aí na tela, olha, welaraújo@hotmail.com. Se você gosta dos nossos conteúdos, por que não incentivar? Esse endereço de Pix fica fixo aqui na descrição em todos os nossos vídeos, rapaz. Quem ajuda, eu coloco o nome na tela. Deixa eu ver se chegou por aqui. Eu acho que até chegou, sim. Quem foi? Quem foi? Quem foi? Quem foi? Márcio Chaves. Márcio Chaves, meu muito obrigado pela colaboração. Chegou também da Raica Autopeças, meu amigo Robson da Raica Autopeças, muito obrigado pelo incentivo. Pronto, minha gente, os dois que chegaram aqui já devidamente registrados aqui no canal WA Repórter 100. Vamos voltar para a tela? Vamos voltar para a tela, o meio campo do Sport. A doença do Felipe, a bailarina. Bota aí de novo, aquele desabafo que ele representa toda a torcida do Sport. Bota aí. Tem um abaixo assinado pra tirar essa doença desse Felipe. Isso é um filho da puta. Uma bailarina dessa que não acerta um passo, não dá uma jogada, não, só vai recuar, não dá um combate. Um bocado de venal que tem aí nessa porra desse clube aí pra sustentar um canalha desse no meio de campo do Sport. Filha da puta. Pronto, minha gente. É tudo que o torcedor do Sport pensa dele. Levou um banho de cuia no lance do gol 1-0 do América. Passe errado a troco de banana podre. As tabelas realizadas na frente da área do Sport, ele fazendo assim, ó. Assistindo o jogo dentro de campo, minha gente. Ah, Wellington, essa é a desculpa mais imbecil que eu costumo ouvir. Ah, Wellington, mas ele tem a saída de bola refinada. Atrasa o time, não tem velocidade. Deixou o Thierry no fogo um bocado de tempo. Perdeu uma bola, teve que levar um cartão porque não tem velocidade. Não marca ninguém. Eu queria saber qual é a doença desgraçada que existe na Ilha do Retiro para sustentar esse Felipe nesse time do Sport. Essa é pra você, Felipe. Já que ninguém lhe tira do time. A outra eu vou guardar pra quem lhe escala. A outra eu vou guardar pra quem lhe escala. Jogador ruim da... Eita, mãe. Deixa pra lá, vai. Deixa eu respirar aqui. Deixa eu beber uma aguinha, porque eu não aguento não, velho. Que doença, rapaz. Quem é que esse cara tá traçando dentro da Ilha do Retiro pra continuar no esporte, rapaz? É uma boa pergunta pra se investigar. Pelo amor de Deus. Fabrício Domingues. Lutador de sempre. E quando encontrou alguém com... 1 milímetro de cérebro fez o gol, que foi o passe do Zé Roberto. Fabrício Domingues, pra mim, nota 7 pra Fabrício. Ah, Wellington, mas só fez o gol. Olha, não comprometeu. Não comprometendo
Já ajuda, né? Nota 7 para o Fabrício Domingues. Lucas Lima. Foi uma partida meia boca de Lucas Lima, viu? Já vimos ele muito melhor que isso. Nota 6, viu, Lucas Lima? Passa por média. Foi uma partida que você realmente não decidiu. Não decidiu. Tite Ortiz. Ai, meu Deus do céu, rapaz. Tem uma cigana. Uma cigana dentro da Ilha do Retiro que disse: botem esse tamborete aí que joga a bola, rapaz. Primeiro escanteio dele, a bola foi lateral no outro lado. Aí Tome passa errado, Tome passa errado. E as bombas de Tite Ortiz, minha gente? Olha, não derruba um rolo de papel higiênico o chute de Tite Ortiz. Pelo amor de Deus, nota 1 ao velho tamborete da Ilha do Retiro. É brincadeira, viu? Barleta! Que diferença, hein, Barleta? Que diferença do último jogo, né, rapaz? É cruzamento errado que só a porra no pé do zagueiro do América, né, Barleta? Corre, marca, bra... 5. 5 e estamos conversados sobre a tua atuação. Riba. Ixi, nossa senhora do céu. E agora vamos pra ele, meus amigos. Gustavo Coutinho. Deus do céu, dai-me paciência para eu representar aqui todos os torcedores do esporte que estavam e estão e agora estão me assistindo esperando por esse vídeo. Vocês sabem que no jogo passado eu me demiti como advogado de Gustavo Coutinho, né? Gustavo Coutinho, né? Primeiro lance do jogo, toca para ele, ele cai. O segundo lance do jogo, ele rebate a bola no pé do América Mineiro. Depois, ele limpa uma bola, nem chuta e toca errado na direita. E aí vai acumulando, sabe, gente? Vai acumulando um errinho aqui. Erro de jogador de quinta divisão. É aquela bola que o cara tá do teu lado, tu ainda toca errado. É 10 bolas que você recebe e não sabe parar uma bola. Então é muito triste, minha gente. É triste e terrível. Triste e terrível. Você acompanhar um jogador de futebol profissional que não sabe dominar uma bola, minha gente. A galera vem lá de trás, ó. Tengo, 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 tengo. Quando toca pra ele, você que está me assistindo já se estressa. Porque não sai absolutamente nada, minha gente. Aí eu pergunto a vocês, quem é que escala este chupa-sangue? Quem é? E no segundo tempo, um domínio de bola pela esquerda, ele chuta a bola nas ladeiras do Independência. É, Gustavo Coutinho, não adianta não, não dá não, não dá não. Não dá pra te poupar não. Não dá pra te poupar não, bicho. Pede pra sair, bexiga. Olha o que fizesse da minha cinta. Quebrasse a minha cinta. Que centroavante mequetrefe, rapaz. Que jogador horroroso, rapaz. Pelo amor de Deus. Pede pra sair, cara. Zero. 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 Que jogador mequetrefe, rapaz. É brincadeira. Ninguém te aguenta mais, Gustavo Coutinho. Mas tem alguém que te aguenta. Aguarde, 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 aguarde. Vamos lá para as substituições
do Zagalo da Ilha do Retiro, Pepa. Aos 14 minutos do segundo tempo. 14 do segundo tempo. Ele tirou Igor Cariús e Dalbert e o do Gustavo Coutinho saíram para a entrada de Di Plácido, Filipinho e Zé Roberto. Di Plácido, nota 3. Horrível. Filipinho. Ah, meu Deus. Filipinho, tu entrasse pra fazer um pênalti pro América Mineiro, Felipe. Me explica aí, Felipe. Zero. Zero pra Filipinho. Por isso lá atrás eu falei que Capitão Caverna Dalbert, melando o campo, quando entra Filipinho, você fica com saudade de Dalbert. É brincadeira, né, minha gente? É brincadeira uma coisa dessa. E Zé Roberto, que tem pelo menos uma colher de cérebro e 2 quilos de habilidade, primeira bola já domina, já ajeita, já toca, já recebe, já briga, já bota a mão na cara, já arranha a defesa adversária, meu. 7 para Zé Roberto, assistência do gol do Sport Clube do Recife. Depois, aos 26 minutos do segundo tempo, saiu Tamburete de Cabaré, Tite Ortiz, e saiu a doença do Felipe para a entrada do Homem Invisível e de Wellington Silva. Pedro Vilhena, minha senhora, senhoras e senhores que acompanham o nosso canal. Dá pena, minha gente. E aí, eu não vou me tornar repetitivo não, gente. Porque ele entra quando o Sport tá perdendo. Porque ele tá lá no banco. Aí você tem que assistir o Homem Invisível entrar em campo. Ele deu 2 lançamentos nessa derrota pro América Mineiro. Que eu dei 2 risadas aqui em casa. Que eu acho que o vizinho tinha que ter ligado para mim para reclamar. Que coisa horrorosa, minha gente. Vocês conhecem peso de porta? Pronto. É esse Pedro Vilhena. É uma vergonha esse comitê gestor do esporte deixar um jogador desse aí, rapaz. Ele vai entrar mais, viu? Até o final ele vai entrar mais, porque não tem. Aí bota ele. 0. 0 para o Homem Invisível. O Wellington Silva. Pelo menos, que ele é burrinho, burrinho que dói. Ele fez um cruzamento que a bola passou na pequena área. Ninguém fez o gol. Bola de centroavante, era para Zé Roberto estar lá. Então, por este cruzamento, eu ia te dar 6, viu, Wellington Silva? Mas não vou dar mais, não. Porque eu lembrei agora que tu dominasse uma bola, já acabando o jogo, pela ponta direita. Desce uma tapa e o campo acabou. E tu fica sentado lá como se dissesse assim: eu sou muito burro, bicho. Eu sou burro que só a bexiga. 4 pra tu, pra gente conversar um pouquinho sobre a tua atuação, né? É, meus amigos, agora é hora da gente chamar a vinhetinha para falarmos de Dr. Pepa. Deixa o like, se inscreva no canal e aperte o sininho para receber as notificações dos nossos conteúdos. Olha só, gente, aqui na tela tem um QR Code, é um Pix que você pode colaborar ajudando o canal e incentivando o nosso trabalho. Qualquer valor será muito bem-vindo. O endereço do Pix fica fixo aqui na descrição em todos os nossos vídeos. welaraujo@hotmail.com. Quem ajuda, eu sempre coloco o nome na tela no vídeo seguinte. Olha, daqui a pouco eu já vou começar a gravar o próximo vídeo, que é a classificação, a atualização, o que eu vi da partida, o meu entendimento da partida, os erros e acertos, e o que pode se esperar daqui para frente da próxima rodada do Campeonato Brasileiro da Série B. Na tela, Pepa. Ô, Pepa. Tua substituição primeiro foi aos 14 minutos do segundo tempo.
Primeiro, Pepe, eu queria que você me explicasse por que Felipe é titular do Sport. Explique para mim, não. Explique para a torcida do Sport o que é que a bailarina, por que é que esta bailarina é titular no meio-campo do Sport. Me dá só um argumento, Pepa. Ele corre? Não. Marca? Não. O Sport leva vários gols culpa dele? Sim. Mas tu não tira, Pepa. Tu escala ele mesmo contra a vontade da torcida, Pepa. Pepa, hoje tu não me escapa não, Pepa. Me diz, Pepa, o que tu enxerga em Gustavo Coutinho? Me dá só um argumento, Pepa. Me dá um argumento para a gente que acompanha e analisa futebol e para a torcida que assiste futebol, que tá todo mundo vendo que ele não está em condições de ser titular do Sport Clube do Recife, Pepa. Será que tu não enxerga que você está afrontando a inteligência alheia? Será, Pepa, que tu viu hoje a diferença, porque já passou o jogo anterior, o outro jogo, e tu não vê que Zé Roberto é melhor do que Gustavo Coutinho neste momento, não, Pepa? Me responde, Pepa! Responde não, né? Vai enganar outro, Pepa. Vai enganar outro. Ninguém aguenta mais, rapaz. Contra o Operário, repete. Repete, Felipe Gustavo Coutinho, Pepa. É muita incompetência, velho. Errar e repetir os mesmos erros, gente. Zero, Pepa. Zero pra tu. Enquanto escalar Gustavo Coutinho é zero. Vai subir levando zero. Pra aprender a respeitar a inteligência alheia. Que é isso, minha gente? Estamos desde janeiro vendo esses caras melarem um gramado, pô. É brincadeira uma coisa dessa, minha gente. Bom, senhoras e senhores, essa foi a análise individual. Pulei ninguém hoje não, né? Não pulei ninguém hoje, não. Análise individual de América Mineiro 2-1 para o Sport Clube do Recife, com alguns jogadores mequetrefes sendo empurrados de goela abaixo na escalação do Sport Clube do Recife. E você, torcedor, tem o direito, eu já falei aqui, você, torcedor, tem o direito de que quando esses caras pisarem em campo para começar o jogo, empurrar-lhe a vaia. Tocou vaia. Só vocês têm o direito de tirar esses jogadores horrorosos do time de vocês. Eu toco a bola para você, você devolve a bola para mim, deixando seu comentário aqui no canal. Já já tem um vídeo com toda a análise da rodada e nossa análise da partida. Saúde acima de tudo. Espalhe esse conteúdo nos grupos de WhatsApp. Espalha mesmo. Ajuda o canal.